Mensagem do céu. Estamos em Midley, queridos. O pessoal não gosta muito do curso de Midley, né? A audiência do canal não é boa, mas a gente tem que fazer o que o Eterno quer. Não, a gente não faz nada para ter audiência, não, né? Me perguntaram por que o pessoal não gosta de fazer o curso de Midley. Porque o pessoal não gosta de mudar de vida, queridos. Midley é só mudança de vida, nada mais, não é? Olha só, capítulo 18, versículo 3. Quando chega uma pessoa perversa, chega também o desprezo. E com a ignomínia, chega a desgraça. O justo comporta-se com respeito em relação a todos os homens, mas o perverso tem o hábito de desprezar a todos, mesmo aqueles que merecem respeito. E certamente ele comporta-se insultando e menos respeitável de todos os seus amigos, em quem ele vê ignomínia, uma falta de valor. Queridos, já aconteceu situações, nós estarmos num ambiente e a gente começar a ouvir as pessoas falando palavrão, né? E é uma prática, eu estava conversando ontem com uma pessoa culta, sabe? Mas a pessoa falando palavrões, sabe? E aí aconteceu que nós temos algumas situações bem complexa diante de tudo isso, não é? E aí o que acontece? Queridos, a pessoa culta, a pessoa que estava, tem uma posição, tem uma cultura, tem até uma linguagem, a gente percebe quando uma pessoa tem uma cultura e tem uma linguagem diferenciada de outras pessoas, não é? Mas aí olha o que acontece, rapidamente aquilo desfaleceu, desfeneceu diante do meu rosto pelo fato da pessoa usar palavras de baixo calão, não é? E é uma prática social, queridos. A pessoa hoje ela não percebe que falando essas palavras ela está desrespeitando a pessoa, ela minimiza o seu ouvinte. A pessoa que fala uma palavra de baixo calão, ela minimiza aquela pessoa que ela está naquela tratativa naquele momento, não é verdade? Ela diminui o outro. Vocês sabiam disso, queridos? Ainda que não perceba. Porque a pessoa que aceita essas palavras desprezíveis nos seus lábios, ela considera que todos os outros ao redor dela fazem o mesmo. E nós temos de tomar muito cuidado, queridos. Eu me senti tão mal porque a nossa casa tem a mezuzá na porta, Eu me senti muito mal, para falar a verdade. Eu percebi que esse texto de Midley se faz tão claro. E assim, às vezes, queridos, quando alguém vem falar alguma coisa para mim, de outra pessoa, não como querendo arrumar. Uma coisa é quando alguém vem falar com você algo que ela quer corrigir o seu caminho. Mas uma coisa é quando a pessoa vem para você para trazer algo ruim de outra pessoa com intenção de mal, de prejudicar uma outra pessoa. E a pessoa julga que a gente é igual a ela, ou seja, nós vamos ouvir aquilo, não é? E prontamente eu viro para a pessoa e falo, eu vou chamar outra pessoa aqui conosco, e eu acredito que essas coisas, quem já passou isso comigo? Porque algumas pessoas não tinham modelo, né, queridos? É diferente. Mas assim, pessoas que estão conosco e já aprenderam que é correto, quando fazem isso, nós vamos chamar outro. Isso não tenha dúvida que esse é o posicionamento que o Eterno requer de nós. Então, uma pessoa que traz perversidade nos seus lábios, traz perversidade no seu comportamento, nós precisamos ter entendimento que nessas águas profundas nós não vamos penetrar. Que é o texto do versículo 4. As palavras da boca de um homem são águas profundas. Um córrego de nascente é fonte de sabedoria. Mas existem águas profundas sujas, queridos. Não são essas águas límpidas. Nós temos uma fossa cética. E essa fossa, queridos, ela tem águas profundas. E nós temos de saber discernir quais são as águas que nós estamos lidando. Não é? Olha só. Há dois tipos de sabedoria. A secular e da Torá. A sabedoria secular é comparada a águas profundas, que deve ser trazida com um balde. Do outro modo, ela não chega à boca de quem deseja bebê-la.
O conhecimento secular não penetra na mente do estudante, a não ser que ele faça um grande esforço para estudar. Mas a sabedoria da Torá, no entanto, ela é diferente. Ela é como um córrego de nascente, que vai facilmente à boca daquele que deseja beber, desde que ele se aproxime dela. Assim, a sabedoria da Torá traz sabedoria a todos que se ocupam com ela. E nós temos de ter entendimento, queridos, que essas águas profundas, que é uma sabedoria secular, ela pode também ser águas de sujidades. Cuidado, queridos, não se contaminem, não é? Não se contaminem. Versículo 5. Não é bom mostrar favor a um homem perverso para subverter o julgamento de uma pessoa justa. Não é bom para o perverso que ele seja favorecido nesse mundo e depois tenha uma paga no próximo mundo. É bom para os justos que a escala da balança lhe seja favorável nesse mundo, onde são castigados, mas passam a merecer o mundo vindouro. Queridos, todos aqueles que vêm para o Eterno vão ser repreendidos. Vocês sabiam disso? Todos aqueles que vêm para o Eterno, eles vão ser fustigados, não é? Porque o Eterno corrige aquele que ama. O Eterno, se você está sem disciplina, cuidado, querido. Você fez uma coisa, ficou escondido, fez outra, ficou escondido, fez outra, ficou escondido. Queridos, cuidado. Cuidado. Você já saiu da mão do Eterno e não descobriu, não é? Muito cuidado. É muito importante que você tenha entendimento que o Eterno vai tratar de todo aquele que é dado a ele. Agora, querido, se você tiver um negócio para ser feito e você tiver que escolher entre uma pessoa que é crente e uma pessoa que não é crente, uma pessoa que ama ao Eterno, não importa em qual instância, mas ela ama, e aquele outro que vai usar os recursos com bebida, com vícios, com prostituição, com coisas que você desconhece, para a destruição, queridos, escolha cuidar do justo. Escolha cuidar daquele que quer o bem com o recurso que você deu. E aquele recurso vai redundar em bênção na vida das pessoas, ao passo que o outro recurso vai redundar em problemas. Lamentavelmente, nós não temos muitas pessoas que são aí formadas nesse contexto de áreas específicas que muitas vezes nós necessitamos utilizar. Então, aí acaba comprando lá, né? Do dono do mercadinho, ou comprando, nós temos que usar o sistema bancário, imagina. Todos nós temos de usar o sistema bancário, não é? Eu estou fora do sistema, mas meu marido está dentro, então eu estou dentro também com ele. Então, queridos, é muito importante que nós possamos, sempre que tiver na nossa mão de fazer o bem, que nós façamos o bem principalmente aos da família da Emuná, da confiança, da fé. Se você tiver de pagar alguma coisa, que você pague para pessoas que temem do nome do Eterno. E ela vai glorificar o nome do Eterno pela sua vida. E você vai receber bênçãos também decorrentes disso. Capítulo 18, versículo 6. Os lábios de um tolo entram em discussão e sua boca chama fortes golpes. O tolo não fala calmamente, mas em tom de discussão ergue a voz em virtude de sua constante discórdia e disputa. Ele antagoniza as pessoas e as convida a receber os golpes. Queridos, eu queria compartilhar com vocês algo que eu tenho grande dificuldade. Eu tenho uma grande dificuldade quando eu estou explicando uma coisa e não se entende. Algumas pessoas que já fizeram curso já me disseram isso, já falaram: Céu, a impressão que eu tenho é que você está brava com a gente, porque nós não estamos entendendo o que você está dizendo, não é? E eu tenho procurado corrigir esse ímpeto, viu, queridos? Às vezes, quando eu explico uma coisa várias vezes e a pessoa não entende, eu realmente fico com uma grande dificuldade de ter uma boa reação. Tenho procurado a ajuda do Eterno para me corrigir sobre essas questões. Mas é importante que eu e você,
não entremos em disputa, queridos. Se a pessoa não está entendendo, não queira mostrar o seu ponto de vista na força. Isso não vai acabar bem. Situações, queridos, de cansaço, de extrema... perversão, distorção, não sei nem que nome dizer, do seu ambiente, o seu... Queridos, todos nós queremos estar vivendo calmamente. Eu e você, nós temos o desejo de vivermos calmamente, nós temos o desejo de fazer as coisas e elas funcionarem, enfim. E é muito difícil quando tudo corre contra, quando você faz o negócio e não dá certo, quando minhas filhas tiveram um problema no aeroporto, uma vez nós estamos vindo, minha outra filha deu uma chapa para a gente, estava muito em conta, uma chapa de aquecimento, e aí a minha filha foi barrada na saída de Israel, e aí aquilo trouxe uma irritação, sabe? Uma situação que parece que a gente está... A gente se sente vítima, queridos, porque eu não estou fazendo nada demais. Chegou uma hora que a minha filha falou, deixa essa chapa aí, deixa essa chapa ficar aí. Minha filha não aguentava mais. Aí que a pessoa ficou lá do tipo, não, como que nós vamos ficar se tem uma bomba aí dentro da chapa? Sei lá o que eles pensaram. Então essas coisas, queridos, nós temos de tomar muito cuidado com as nossas reações. Minha filha, então, ela fica um botão de rosa quando acontece alguma coisa contrária. Ela, adrenalina, acho que, não sei como funciona isso. Mas aí o rosto dela fica um botão de rosa vermelha, sabe? E aí o que acontece? Claro, todo mundo percebe que a pessoa está vulnerável. E se a pessoa souber usar, queridos, ela vai usar aquela situação para ferir, não é? Então é muito importante, queridos. Eu falo para vocês algo que eu tenho deficiência. Eu conto com as orações das pessoas e eu desejo mudar. Por que que eu não gosto de ensinar artesanato? Eu não gosto de ensinar artesanato por isso, queridos. Porque eu ensino uma vez, ensino duas, ensino três, a pessoa não pegou. E, queridos, é normal que a pessoa não pegue. Não é? Eu tinha uma professora de hebraico, queridos. Eu chegava lá e eu não tinha conseguido fazer a lição de casa do jeito que ela queria. E ela falava para mim, falava, olha, eu não tenho prazer em dar aula para você. E aí eu larguei. Eu larguei a aula. Por quê? Porque eu estava empatando a vida dela e estava empatando a minha vida. Porque eu fazia o maior esforço para chegar lá no centro da cidade, de metrô, no sol quente, largando coisas que eu tinha para fazer, não é? E aí eu chegava lá para ouvir o que eu não queria, não é verdade? Então, queridos, ninguém vai ouvir você se você falar algo que vai ter uma conotação pejorativa de quem quer que seja. Tome cuidado com a maneira que você fala. E eu tenho me policiado, queridos. Eu tenho me policiado, principalmente nesse momento de cansaço extremo que a gente tem vivido. Os lábios de um tolo entram em discussão, protestando que o caminho do Todo-Poderoso é mostrar favor ao homem perverso e subverter o julgamento do justo. O perverso prospera e o justo sofre. E a conversa superficial do tolo, os lábios, já está em conflito com a providência divina. E quando ele fala a sua sabedoria, simbolizada pela boca, ele fica mais estridente e hostil, como se estivesse pronto para golpes físicos. Isso nós não podemos fazer, não é, queridos? Às vezes dá vontade mesmo, queridos, de algumas situações da gente dar uns croques, né? Mas não é para a gente dar uns croques, queridos, a não ser que for o sapatinho lá. Sapatinho, eu ganhei um croque, meu marido também, minha filha deu um croque para ele, foi ótimo, aliás ele usa até hoje, tá usando hoje para falar nisso, não é? Mas não é esse croque, não é? A gente não tem que agir dessa maneira, nós não temos inclusive de entrar em disputa religiosa, queridos. Pessoa lá, o duro é isso, às vezes a gente não quer entrar em disputa religiosa, mas as pessoas querem, elas ficam insistindo. Elas ficam falando com a gente coisa que a gente não quer ouvir, nem precisa ouvir, não é verdade? Tome cuidado com isso também, pelo amor do Todo-Poderoso. Tomem cuidado com essas questões na sua vida. Versículo 7. A boca de um tolo é a sua ruína e os seus lábios são uma armadilha para a sua alma. Com a boca, suas ideias, as maneiras de pensar, o tolo traz ruína para si próprio. Mas os seus lábios, que é uma conversa superficial, ele traz uma armadilha não somente para si, mas também ele traz para a vida de outras pessoas. É uma armadilha para a sua alma,
mas é uma armadilha que pode envolver outras pessoas. Queridos, uma das coisas mais complexas que eu tenho vivido ultimamente é colocar equações juntas. Colocar equações juntas. Eu aprendi tanto, queridos. Eu tenho aprendido tanto. É, você colocar uma pessoa junto com outra, você coloca em risco tantas coisas, não é? Nós fizemos uma viagem que para mim foi uma viagem que eu não vou falar que eu tenho arrependimento da viagem porque tinha de fazer aquilo, mas pelo menos eu vou dizer uma coisa: essa viagem me ensinou o que é colocar pessoas juntas, não analisar as pessoas, não compreender a sensibilidade de umas em relação às outras, não perceber o mal, queridos. Há pessoas que fazem, pensam, maquinam, executam mal, não é? A sensibilidade, por exemplo, hoje, queridos, eu pegar uma moça carente, eu jamais vou colocar essa moça perto, não por mim, perto de um jovem carente, não é? Eu tenho tanto temor, queridos, das coisas que eu tenho visto. Queridos, você apresentar uma pessoa para outra, você querer colocar que uma pessoa possa... queridos, tudo isso você pode alterar a equação de uma pessoa irremediavelmente. Se o Eterno não falar claramente comigo, quem deve andar comigo, com meu marido, hoje, queridos, a gente não se expõe. Eu não sei se você já aprendeu a lição, mas eu e meu marido aprendemos do pior modo, não é? E expor os outros, queridos, a estarem juntos é uma coisa extremamente sensível. Extremamente sensível. Então, amados, é muito importante que a gente não contamine a nossa alma, que nós não permitamos que isso ocorra também nas nossas vidas. Versículo 8: as palavras de um resmungão são como golpes, elas descem até as partes ocultas. O resmungão, queridos, constantemente ele queixa-se do Todo-Poderoso. Por quê? Porque ele reclama ou da vida miserável, ou das coisas más que ele recebe. Ele nunca valoriza aquilo que ele tem. O resmungão, para ele, melhor seria que nunca tivesse nascido. O Todo-Poderoso errou de trazer ele para a terra. O Todo-Poderoso abandonou a sua própria sorte. As suas palavras são como golpes contínuos, queridos, como se o Senhor o tivesse sempre derrubando. E a verdade, no entanto, é que os golpes e as pancadas são todas internas, a sua própria visão distorcida das coisas. Ele sempre preocupa-se em se irritar, imagina que os outros possuem tudo e ele não tem nada, que os favores do Eterno sempre não são compensadores. Não vai observar que ele tem o que comer, tem onde dormir, tem um teto sobre a sua cabeça. Tudo se falta para essa pessoa. Nunca ela vai olhar aquilo que ela tem. Deus fez o homem íntegro inteiro, mas ele distorce sua vida com as suas percepções. Queridos, é muito importante que nós, amados, não existe descer para as partes ocultas. Eu nem sei como esse texto está na nossa tradução. Quero dar até uma olhadinha para ver se fala acerca dessas partes ocultas. Queridos, essas coisas contaminam a gente. Amados, o povo de Israel, eles caíram por causa de murmuração. Uma pessoa que reclama, queridos, uma pessoa que continuamente... Como que essa pessoa vai louvar? Como essa pessoa vai louvar? Eu vou ler aqui a tradução, como é que está na revista atualizada, do versículo 8. Não é? A tradução também muito diferente da nossa. As palavras de um resmungão, de um murmurador, são como golpes e elas descem até as partes ocultas, ou seja, contamina o espírito, contamina o coração de uma pessoa, queridos. Que o Eterno possa tratar das nossas vidas dentro do que ele tem ensinado a mim e a você, o que ele tem colocado de bênção sobre a minha vida e sobre a sua vida, que nós possamos fazer parte, trazer à existência as coisas que existem no alto céus. Em nome de Yeshua, nosso Mashiach.
Lancel. Vamos lá aos recadinhos, queridos. Hoje reunião de oração, continuamos aí, que o Eterno possa estar lidando com tudo que nós precisamos interceder, nos ajudando a zelar de vocês, a cuidar de vocês, em nome de Yeshua, que o Eterno venha sobre nossas vidas, em nome de Yeshua, queridos. Olha só, o Ed ligado aqui no Som do Céu, Mariana, beijos no coração, filhinha. Olha só, Luciana Darcy, beijos aí no seu coração, que o Eterno esteja aí cuidando de vocês também, queridos, em nome de Yeshua, possa ele guardar a vida de cada um de vocês. Queridos, por favor, peço orações, a Inês hoje viaja de Campos, de Goitacazes, para cá, para São Paulo, não é? Que o Eterno traga para a gente, não é? A Gabi também. A Gabi está ligadinha aí no Som do Céu. Aksukotsamer, meu amor, que o Eterno bendiga você, essa casa querida, em nome de Yeshua, não é? Queridos, mais uma vez, a celebração no domingo, 17 horas. Simchat Torah, tá bom? Minha filha me mandou aí, é verdade, filhinha, é verdade. Olha só, que mais? Nós temos algumas coisas importantes, queridos. Por favor, as pessoas voluntárias ali, para a gente fazer o revezamento na cozinha, fale com a Vânia. A gente precisa de ajuda e assim não fica pesado para ninguém. Tá pesado, queridos. Muita gente aí acaba ficando pesado. E essa celebração vai ser mais complicada. Olha só, Ferraz, se vocês puderem nos ajudar também, são bem-vindos, viu? Obrigada também, queridos. Obrigada, Ferraz, vai estar com a gente, não é? Queridos, estejam orando pela nossa Beit de Belo Horizonte, nossos amados lá. Não esqueçam deles. Hoje você vai orar, esteja orando pelos nossos queridos. Amados do meu coração, vamos orar? Pai querido, em nome de Yeshua, existem coisas na nossa vida que só o Senhor pode mudar. Só o Senhor pode alterar as nossas equações de modo formidável. Que o Senhor possa trabalhar na nossa vida, possa trazer entendimento daquilo que nós necessitamos e nos ajude, bondoso de Israel, a fazermos o melhor com a nossa boca, nossa mente, nossos corações. As águas que nos aprofundamos sejam sempre límpidas. Pai querido, que o Senhor possa guardar a vinda da Inês, esteja também visitando a Tânia, que está fazendo a sessão de quimioterapia. Eu te peço que o Senhor possa nos ajudar diante dos eventos que nós temos por viver. O Senhor fale conosco, dê da sua guarida, dê unidade ao teu povo. Pai, que o amor no nosso coração nunca esfrie, seja qual for a situação. Sejamos ardentes, Pai, na Tua obra. Não deixe que nos cansemos. Não deixe que nos cansemos do trabalho, Pai, que é árduo. Nos ajude, Pai. Guarda cada um, todos que estão embaixo da Tua suprema autoridade e que nós possamos fazer o melhor para Ti. É o que eu te peço e suplico, Beshem Yeshua HaMashiach, que assim seja. Querido meu, querida minha, beijos no seu coração. Fiquem na Shalom do nosso Pai. Mensagem do céu.